Não tem vento nenhum. Estamos aqui na queda livre paraquedismo. Temos aqui o Thiago. Tudo bem, Thiago? Tudo bem? O Thiago vem fazer um salto duplo de paraquedas, vai saltar aqui com o Fabinho. Obrigado. Vamos treinar pro salto? Vem pra cá. Fica de barriga pra baixo, frente pra mim. Põe a barriga bem no centro do carrinho. Dobra as pernas. Levanta as mãos aqui na frente. Aê. E aí, Thiago, preparado? Preparado. Vamos pegar um paraquedas lá pra cima? Bora. Bora lá. Tem mais alguém pra soltar contigo? Tem mais duas. Quem são? Tudo bem? Olha o barriga aqui. Cadê, Thiagão? Esse é o Nilo. Aê, meu garoto. Vamos lá. É nóis. Curita sorria. Thiago aqui na queda livre, mandou um belo de um salto. Ficou legal pra caramba. É nóis, garoto. É aí. Obrigado pela confiança. Obrigado a você. Seja bem-vindo. Valeu. Esse é o cara.